Bom dia, meus amores. Boa tarde, boa noite, boa madrugada. Meus amores, eu tô começando a tirar as coisas da geladeira para fazer uma faxina que ela tá muito suja. Dá uma olhada, ó. Como ela tá. Eu desliguei ela de madrugada. Eu desliguei ela de madrugada pra mim faxinar, porque eu ponho as coisas aqui de carvão. Olha, meus amor, como tá sujo isso. Por isso que é bom colocar plastiquinho dentro dela, pra mim que uso panela com carvão lá do fogão. É bom, né, meus amor, porque ela... Deixa eu ver que barulho tá aí. Barulho esquisito. Tudo muito sujo. Meu Deus, tá agoniada já. Santo Deus, que é isso, Jesus? Misericórdia. Poxa. Caiu alguma coisa, meus amor, que eu nem sei o que é. Quer ver, meus amores, vou mostrar pra vocês. Olha só. Suja, meus amores, suja. Já lavei tudo ela, agora eu vou... Olha, toda de... Ó, de... Ficou uma negocinho de carvão aqui que eu não vi. Meu Deus. Que lavado doido. Tá vendo, meus amores? Pronto. Aí, ó. Aí, agora é só enxaguar ela pra secar por dentro. Aí depois tem a porta, ó. A porta eu tiro as coisas da porta assim, ó, sai tudo pra lavar. Tá, meus amor, beijo. Aí quem chegou pra ajudar, aí, ó. Fala oi pros nossos amor, fala, nenê. Nenê? Nenê, aqui, fala oi. Fala oi, joga beijo pros nossos amor. Que coisa linda, meus amor, tá vendo? Que doçura. Não, nenê. Pronto. Vou guardando, meus amor, as águas aqui dentro. Porque quanto mais pra fora fica, mais ela esquenta. E é ruim, né? Tá tudo limpinho já, viu, meus amor? Não é mais aquela geladeira. Aí, ó. Tá uma benção, tudo limpinho. Tô pondo lá embaixo, ó, na gaveta. Porque aqui em cima, meus amor, eu ponho as garrafas de pequeno porte, entendeu? Essas garrafas aqui, ó.
Tá vendo? Essas daqui eu coloco aqui. Ai, Jesus. Essas daqui é os netos com o filho que gosta de beber nela. Agora eu, meus amores, eu gosto de beber na minha garrafa. Deixa eu ver se ela não tá aqui. Tá vendo? Aqui, arrumei já as vasilhas de água dentro da geladeira pequena. As grandes aqui na gaveta. As outras, as panelas, essas coisas aqui na parte de baixo. Meus amor. Agora, meus amores, é a porta da geladeira que vai ser faxinada. Vou tirar as coisas daqui. Passar pra aqui. Meu Deus. E aí, meus amor, começou a chover. Aí aqui já começou um pouco. Choveu um pouco, amanheceu ontem. Graças a Deus, não foi muito, mas nossa, já ajudou a refrescar um pouco. E essa madrugada choveu por perto em algum lugar aqui, viu, meus amor? E trovejou, sabe, bastante. E trovejou assim por perto. É porque choveu aqui por perto, né, meus amor? Ai, ai. Acredito que eu tô limpando minha geladeira. Quando eu ia fazer faxina na casa, para fazer faxina nela essa semana, comecei a sentir mal. Aí nem na casa, nem na geladeira. Hoje eu vou ver, se Deus quiser, que eu faxino na casa, viu, meus amor? Precisa, né? Que bom, graças a Deus, ó. Já tá limpa as duas partes, já coloquei o que tinha que colocar. Essa daqui eu vou lavar ainda, porque ela tá de molho. Ela tinha coisa de leite, mas tomate duro. Então, eu tô ponhando amolecer. Aliás, já coloquei amolecer. E agora eu vou ligar ela. Vou limpar a porta, que a porta não tem problema, que eu limpo com ela ligada. Deixa eu dar uma olhada no freezer. Tava me esquecendo do freezer. Não, o freezer tá bom. Não vou limpar hoje o freezer. Se que tiver bem legal, aí eu desligo e limpo o freezer. E ainda dá pra... Ai, meus amor, tá vendo? Ai, meus amor, tô passando aqui. Como a gente vive mexendo com fogão, né? Mexendo com fogão de lenha e panela preta de carvão. Então ela fica bem sujinha, tadinha de carvão. Mas eu vou pegar com a mãozinha suja também, né, meus amores? Se a gente pega com a mão suja... Não tem como
não sujar, né? Assim, fica igual.